Entrei aqui no campo rapidinho. Olha que irado. Maria. Aqui em Los Angeles tem um time de futebol chamado LAFC. Um time de futebol nosso mesmo. Futebol que a gente joga, brasileiro. E é recentemente criado. E eles criaram um estádio especificamente ali perto do centro de Los Angeles. Aí eu resolvi ir lá, assistir o jogo, ver como é que é. A gente fez uma ação lá que o cara me levou lá no campo, me mostrou o estádio inteiro. Tem área VIP, tem bar, tem suíte, tem um monte de coisa. A gente foi lá ver, levei a família inteira. Foi irado demais. Chegando no estádio. Chegando lá, eu peguei a credencial, porque eles tinham botado meu nome lá para entrar como credenciado. Entrei ali pelo nível do campo mesmo. Aí eu chegando ali, peguei minha credencial, eles me deram a credencial, né? Fui credenciado para poder entrar no campo, poder dar um rolê todo no estádio. E depois fiquei esperando ali o começo do jogo. Cara, é muito louco. Antes do começo do jogo ali tem tipo uma parada tradicional que eles fazem, uma ativação ali que eles fazem com um falcão. Eles soltam um falcão. Aí eles trouxeram ali um dos jogadores de futebol americano que acabou de ganhar do Super Bowl e esse cara acabou de se aposentar. Muito louco, falcão. Ele solta o falcão dá uma rolezão. O cara fica lá rodando o negócio. Aí o falcão vem da rasante até pegar o negócio lá. E aí a brincadeira toda é que o falcão agarra esse negócio e meio que mata, né? Mas ali tá a imagem do outro time. Aí ali antes do hino eles levantam as coisas assim, tipo lá no Premier League, na Liga Inglesa. Aí a mulher canta o hino, é bem maneiro. E aí começa o jogo mesmo. Torcida até boa, né? Igual no Brasil, só que o estádio é bem menor, acho que cabe 30 mil aqui. Assim. Tem um barzinho público aqui pra galera, ó. Dá pra assistir o jogo. Vem aqui. Vai, no! Olha lá, tem ambulância aqui também, tá? Vocês estão achando que não tem, ó? Tá, cervejinha no balde. Quente, ó. Ó, tem até quente pra levar pra casa. Algodão doce no estádio. Algodão doce.
algodão doce no saco, pipoca no saco. Lá, nego, faz até fila, tá? Isso aqui é a área VIP, aqui no nível do campo. Bebida e comida liberada ali, ó. Mamãe gosta assim, ó. Será que mamãe gosta? Brownie. Yes. Tem uma fileira ali só de brownie cookie. Nem gosta, né? Aí a gente gosta, né? Aí. Você quer jogar? Jogador. Entrei aqui no campo rapidinho. Olha que irado. Acabou o jogo 3-2. Olha que irado, ó. Jogou contra o San José, que é uma cidade aqui do norte. Ganhei a camisa do time, que é a camisa que foi feita com plástico tirado do oceano, reciclado, né? Aí entrei ali no campo, fiz a graça, e aí agora cervejinha com a mamãe. Bebedão. Bebedão. Hehehe.